rapaziada. E aí, tudo bem com vocês? Bom dia para mim, para vocês é boa tarde, boa noite, boa madrugada, bom tudo. O importante é que seja bom, né? Então, hoje é um videozinho diferente, né? Um pouco, eu ia falar um pouco diferente, não, mas é totalmente diferente. Vou mostrar para vocês a cozinha que eu comprei para minha caravana, né? E vou falar quanto que foi, vou mostrar eu montando ela. Depois eu vou, mamãe vai dar uma arrumadinha, eu vou mostrar ela já montada, já arrumadinha e como que funciona. Valeu? Espero que todo mundo esteja na paz do Senhor Jesus aí. Muito obrigado pelo carinho dos últimos vídeos aí. E vamos pro vídeo. Mãe, dá um alô aí, dá um bom dia pra galera aí. Alô, alô, galera. Bom dia, bom dia. Uhul! Uhul. Então, vamos começar aí a montagem da parada. Valeu? Vambora. Para de palhaçada, Alex, cara, tô cansada. Ô, mano, os outros tá vendo aí, mano. Alex, vai pra lá, vai. Hahaha.
Uhul. Para de palhaçada, tô cansada, tô cheio de dor já na coluna. Vamos lá então, que eu vou mostrar para vocês mais ou menos como ficou a cozinha, que não está 100% pronta não. Mas vou finalizar agora e depois, quando a Vera estiver fazendo rango lá, eu mostro para vocês também como está fazendo rango. Vamos lá que eu vou mostrar a cozinha. Primeiro por fora. Aí o montador profissional montou. Ó. Ó por dentro. Tchu! Aí isso aqui já tira a bagunça de dentro do meu caixotinho de madeira lá. Freezer, forno, tá faltando fogão aqui, né? Botar o fogão aqui, forno, freezer e mais umas baguncinhas light aqui. O que que tem aqui? Eita danada! Tudo quanto é lugar tem goró nessa parada. Aqui pode abrir, ó. Um dia que tiver calor, fazendo a comidinha. Aí pode abrir. Aqui também. Tá vendo? Agora eu vou mostrar ali pra vocês também. Aí aqui fecha. Ficou muito bem fechado não, mas ficou, né? Aqui já é fácil de fechar. É porque o profissional que montou, que eu falei que era profissional, não é tão profissional não, que tá um pouquinho torta, aí não tá dando pra papai tchum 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 lá. Agora, aí, fechou, pimba, pimba, tudo fechadinho, ó. Ó, tudo fechadinho. Usou, abre. Não usou, fecha. Ó. Aí, toda fechadinha. Só não sei se eu vou aguentar, se vai aguentar a ventania, né? Ó. Pode ser cozinha, pode até botar ela nas costas pra dar um rolé por aí. Ai, ai, ai. Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí por vocês me acompanharem até aqui. E valeu. Mais uma arneira aí, falar igual os portugueses. Mais uma arneira do Alex Rui. Valeu. Jesus abençoe todos aí. Fica com Deus. E a VaptVup. Já volto já. Iu!